Vamos ver agora um dos dedilhados mais interessantes do rock, Stairway to Heaven, com Jimmy Page. Vamos começar vendo os acordes da música. Eu vou fazer uma pestana nas 6 cordas, mas nos primeiros acordes eu só vou utilizar as 4 cordas de baixo. Quando entra o acorde de Sol maior, eu utilizo as 6 cordas e as 5 cordas no Lá menor. O primeiro acorde da música é um Lá menor. No segundo acorde, nós temos uma inversão de Dó maior com sétima maior, com a nota Sol sustenido no baixo. Isto gera uma dissonância muito interessante. O terceiro acorde é outra inversão de Dó maior, agora com a nota Sol no baixo. O quarto acorde tem um desenho parecido com o Si menor com sétima, mas como estou tocando a partir da corda 4, nós temos um Ré maior com baixo em Fá sustenido. O quinto acorde é um Fá maior, com a sétima maior na primeira corda solta, na mizinha. O próximo acorde é um Sol maior, utilizando as 6 cordas. E por último, um outro desenho de Lá menor, utilizando 5 cordas. Agora vamos ao dedilhado.